Meu nome é Wesley, né? O projeto Imagem e Ação, na verdade, ele é um projeto de fotografia e filmagem. A gente sabe que essa área de fotografia e de filmagem é uma área muito complicada das pessoas do jovem da favela ter acesso. Os equipamentos, microfone, câmera são muito caros. Então, eu não tive acesso. E alguém propôs isso para mim um dia, e eu fui atrás, eu fui estudar. E aquilo que eu não tive, eu quero oferecer para esses jovens, que eu sei que através disso, eu acho que eles, quem sabe, dentro de uma favela não pode sair um grande fotógrafo, um grande videomaker. E a gente também quer trabalhar com a questão da identidade. Eu moro numa região que tem um histórico muito complexo de morte, de genocídio. Tem um estudo que fala que de 2013, se eu não estou enganado, a 2016, morreram 6 mil jovens na região do Jabaquara. Então, é um número muito alto de jovens que morreram, muitos morreram por estar dentro do crime, outros morreram por policial, por genocídio, enfim. Mas a proposta do projeto é isso, é trabalhar a questão da transformação através da fotografia e do vídeo. E para mim a fotografia, que é algo que eu amo, e eu acho que quando a gente fala daquilo que a gente ama, da nossa essência, eu acho que a gente consegue transparecer isso bem melhor. E para mim a fotografia e o vídeo, ela veio como um divisor de águas na minha vida. Então, eu quero propor isso para eles. E tem um ditado que fala que a gente dá aquilo que a gente tem de melhor. Eu quero dar para esses jovens o que eu tenho de melhor, o que eu aprendi. Claro que, na verdade, a gente sabe que nessa ideia de trocar e de dar, a gente mais recebe do que a gente dá. Então a gente quer propor isso para eles, uma transformação com a fotografia e com o vídeo. É eles fazerem fotos do bairro que eles moram, da região que eles moram, eles terem a chance de fazer vídeos, eles terem a chance de tocar numa câmera, que a gente sabe que os valores são absurdamente caros, mas eles terem essa oportunidade de ter acesso, de sentar na frente de um computador e poder tratar uma imagem, de editar um vídeo, e eles se verem nessas imagens e eles contarem a história deles. Porque quem trabalha com fotografia e vídeo sabe que é um mundo lindo que se conta histórias de pessoas. E eles contarem a história deles. E quem sabe, né? Dentro de uma favela, dentro de uma região dessa, sair um grande homem. Que, na verdade, a proposta nossa não é sair grandes fotógrafos e grandes videomakers, mas sim sair grandes homens e mulheres com caráteres, com identidades formadas, e eles sabendo o que eles querem. E eu conheci alguns jovens e eu perguntei três perguntas para eles lá na minha região. Se eles quais qual, é, qual era os sonhos deles, e eles para eles me falarem três qualidades. E isso me doeu muito, porque eles não soube falar nem as três qualidades que eles tinham, e eles não sabiam falar os sonhos deles. Então isso mexeu muito comigo, e a gente comprova que cada dia mais a gente vê que as nossas crianças, a nossa geração está chegando, está sem identidade. E a gente veio, a gente passou por isso. Eu, graças a Deus, eu sou um homem hoje, sou um cara de caráter, tenho família, tive uma educação bacana, não fui criado em berço de ouro, mas eu fui criado no meio da favela também. Eu tive muita chance de hoje ser muitas coisas, mas eu não sou, graças a Deus. Mas eu quero propor isso para eles, que eles podem realmente viver uma realidade diferente. E que esse meio não é caro, é um meio barato, mas desde que a gente proponha isso para eles. O Vitec, na verdade, eu me inscrevi para o Vitec, né, para o Vitec 1, e aí a gente não deu certo. E eu, quando eu fiquei sabendo do Vitec, foi pela a proposta de vocês, né? Da inclusão, da questão da arte, de vocês trabalharem com tudo isso. E é uma área que eu amo também, arte, fotografia, vídeo, é uma área que está tudo ali. E aí a gente falou, vamos, acho que eles vão nos apoiar pelos históricos, né? Que vocês já vinham já apoiando outras pessoas. Então eu acredito que rolou essa parceria e essa química entre a gente. A expectativa é muito grande, né? Esperei muito por isso, né?
E a gente está mil, assim, os sonhos e os pensamentos vai além, né? E não só de começar, né? Eu acredito que eu não quero terminar, eu quero dar continuidade. Então, eu acredito que essa parceria entre o Vitec, encontrei com a Márcia até, eu agradeci para ela. E eu até brinquei, que eu falei para ela assim, e aí mamãe, você tá gerando um monte de filhos. Ela falou, nossa, é. Então é uma responsabilidade muito grande. Então eu tenho muito orgulho de ser filho, de ser filho de vocês, e eu quero criar e gerar outros filhos também.